Minha alma encontrou finalmente onde pousar. Tendo deixado os espaços agitados pelo vendaval da descrença, da dúvida, do ceticismo, que devasta, que esteriliza, que calcina, se assim me posso exprimir. Recordando as torturas de quem sente a necessidade de crer, mas não encontra onde assentar sua crença. E não encontrava onde assentar minha crença, porque o ensino de Jesus, que uma força intrínseca, uma disposição psíquica me levaram a procurar, como nauta perdido na vastidão dos mares, procura o norte. Dona Fabiana, só mais um pouco e a criança sairá. Força, minha filha, força! Agora, só mais um pouco, a senhora está conseguindo. Nasci numa região quase inóspita no meio do sertão cearense. Um lugar onde a barbárie dos antigos conquistadores tornou-lo conhecido por Riacho do Sangue. Era um autêntico Bezerra de Menezes, família de grande influência na região, de honrarias, de disputas políticas e de ideias libertárias. Era filho de Antônio Bezerra de Menezes, capitão das antigas milícias e tenente-coronel da Guarda Nacional. Salve, doutor Antônio Bezerra. Salve, seu Altino. O que traz a estas bandas? São mantimentos e muitas encomendas também. Viagem longa, né, seu Altino? E cansativa. É um salve de lascar. Ainda muito jovem, não entendi o respeito que meu pai causava nas pessoas. Não era incomum a visita de tropas procurando rancho nas paragens de meu pai. Era costume patriarcal dos sertanejos permitir ao viajante com cama e mesa e provisões para a viagem. Trouxe o que lhe pediu, tio. Mas é claro, né, senhor Antônio? Ó, o menino Adolfo vai gostar disso. Muito bom. Adolfo, meu filho, corra. Corra, tem uma surpresa pra você. Nos sertões das províncias do norte, as festas tomavam a noite, principalmente quando as comemorações eram em dias santificados. Um tambor! Nasci e criei-me no seio de uma família tradicionalmente católica. Aprendi aquela doutrina e acostumei-me às suas práticas, mas empiricamente, sem procurar a razão da minha crença. Dois pontos, entretanto, me pareciam luminosos no meio daquela névoa. Eram a existência da alma, responsável por suas obras, e a Deus.
Criador da alma e de tudo o que existe. É, doutor Leopoldino, o senhor sabe quanta alegria o senhor traz para essa casa com a sua visita e de sua esposa. Alegria e muita honra, não é mesmo? Aceito licor? Oh, sim. Merci, madame. Meu senhor. Obrigado, Fabiana. Mas, doutor Leopoldino, conte-nos aquela história. A família era mesmo de São João do Príncipe. Uma família, sobretudo religiosa, que não se deitava antes de rezar o terço e não se levantava sem cantar o ofício de Nossa Senhora. Onde está a Hermínia? Espere, meu pai. Vou chamá-la. Hermínia, minha irmã, vamos, está na hora do terço. Nosso pai já a chama. Ninguém me diz o que fazer. Que o terço espere nas profundezas do inferno! Sai daqui! Surpreendidos os pais, principalmente por não ter acudido ao seu chamado, ela que era dócil e obediente, mandaram-lhe dizer novamente que só estavam esperando por ela. A resposta foi que podiam esperar quando quisessem, que ela não estava disposta a concorrer com ridículas práticas. Quando voltou a si, estava livre do demônio. Aquele relato do velho contador de histórias seria o meu primeiro contato com o universo além da matéria. Por infortúnios e motivos políticos, tivemos que deixar o Riacho do Sangue em fuga. As perseguições aos ideais libertários se intensificaram na província. Um aliado político e parente, Major Facundo, fora assassinado e meu pai corria risco de vida.
sabe o significado dessa frase? Não. Medici sanat natura curat. O médico trata, a natureza cura. Vamos repetir. Medici sanat natura, natura curat. Agora a frase toda. Medici sanat natura curat. Ficamos 7 anos em Martins. O suficiente para aprender latim na escola da latinidade e substituir alguns mestres em suas lições diárias. Retornamos ao Ceará após arrefecer os ânimos. Quando estava finalizando meus estudos no liceu, meu pai ofereceu uma ceia aos amigos, o que era bastante comum. Mas aquela tinha um sabor diferente. Senhores, meu filho em breve irá deixar-nos para concluir os seus estudos superiores no Rio de Janeiro. Quero, pois, aproveitar este momento solene e dizer-lhe, diante de meus amigos, uma palavra que me vem do coração. A única e verdadeira felicidade que um homem pode ter na Terra é a que oferece o estudo, o lar, a família, os filhos. E se esta felicidade é a ave rara dos poetas, meu filho irá encontrá-la em seu caminho. E peço-lhe, em meu nome e de sua mãe, que a acolha e não deixe escapar. Alguns dias de viagem, fui despertado do sono letárgico em que estava mergulhado. Nenhum perigo havia. Eram os passageiros que se acotovelavam para melhor verem o gigante de pedra que guarda a entrada da primeira baía do mundo. Era um jovem estudante de medicina e de pronto já me abatia o desafio de custear-me. Se não bastasse a falta de trato dos colegas, me era preocupante a dívida da pequena pensão e a manutenção de meus estudos. Senhor, o que deseja? O senhor é Bezerra de Menezes, professor de aulas particulares. Sou. É que estou muito necessitado de aulas de matemática. Já há muito tempo não estudo matemática. Não sei se teria condições de lhe dar essa aula. Mas é que estou realmente necessitado. Eu preciso muito da sua ajuda. Está bem, mas eu preciso de um tempo, uma semana talvez, para que possa estudar, preparar-me para dar essa aula.
Acordado, acordado. Aqui está o seu pagamento. Por favor, não. Pague-me só depois. Esse dinheiro o meu pai me deu como mesada. Se o senhor não aceitar agora, eu vou acabar por gastá-lo com futilidades. E quando chegar a hora certa, eu não vou ter como lhe pagar. Está bem. Muito obrigado. Aquele dinheiro era suficiente. As necessidades mais urgentes. Mas o aluno nunca aparecera a uma única lição. Os desafios de sobreviver em terras distantes já anunciavam o exercício da tolerância frente aos preconceitos de meus colegas na Academia Imperial de Medicina. Do tupi, maracuia. Fruto que se serve ou alimento na cuia, produzido pelas plantas do gênero Passiflora, da família das Passifloraceae, angiosperma da ordem Malpighiales, divisão Magnoliophyta, classe Magnoliopsida. Poderoso tonificante, anticonceptivo, calmante, hipnótico, hipotensor, refrescante, antiespasmódico, antifebril, sedativo e sonífero. Meu jovem Adolfo, o senhor tem certeza de que a autoria desse documento lhe pertence? Certamente, professor. Então, diante de tão magnífico trabalho, o senhor não refutaria um exame oral? Dê certo que não, professor. Aquela arguição durou cerca de uma hora, ao constatar de que o trabalho era de minha autoria, conquistei um certo respeito de meus colegas e mestres. Tive a conclusão de meus estudos com uma tese sobre cancro, onde a defendi na presença do imperador. Após doutorar-me, já tomava posse como membro da Academia Imperial de Medicina e logo era um cirurgião-tenente, assistente do renomado cirurgião-mor, professor e amigo, Manuel Feliciano Pereira de Carvalho.
Maria Cândida. Maria Cândida. Creio, Adolfo, que devas aceitar o convite à vida pública. Não temas em trabalhar pelas causas nobres e humanitárias. Serás um excelente deputado-geral. Maria Cândida me motivava entre duas paixões, a medicina e a política. Senhor presidente, o projeto 15 de julho da autoria do nobre deputado Rodolfo Dantas é um avanço abolicionista. Fixa a idade limite da escravidão em 60 anos. As reações adversas ao projeto são os abusos praticados pelos abolicionistas. Senhor presidente, peço licença para uma intervenção. Vossa Excelência sabe perfeitamente que o movimento que levava de forma acelerada a efetivar-se a abolição neste país foi bruscamente interrompido pelo projeto do dia 15 de julho. Não em Campos. Eu tenho a impressão que o nobre deputado pelo 6º Distrito veio a esta tribuna mais como representante de sua localidade do que mesmo para refutar as minhas proposições, que representam a mais pura verdade. Os fazendeiros de Campos, e eu dou testemunho, querem, como disse o nobre deputado, desenvolver as suas indústrias. Mas tem-se visto homens cultos, de elevada posição social mesmo, desconhecerem os princípios mais humanitários. E os abolicionistas querem e devem conter os desmandos destes homens, mas o fazem dentro dos princípios e dos limites determinados pelas leis deste país. Esses homens, senhor presidente, são capazes de cometer as maiores barbaridades contra escravos que são seus semelhantes. E o nobre deputado aqui disse e aqui qualificou que esses atos não passam de abusos de abolicionistas. Mas um abuso não justifica outro. Punam-se ambos. Me perdoe, nobre deputado, mas o que se vê é que esses bárbaros que seviciam, eu diria mesmo com furor ferino, os seus escravos, os seus irmãos, os seus semelhantes, até hoje não foram condenados pela lei. Vossa Excelência, pode apontar-me um fato de um abolicionista processado por violência contra a propriedade servil ser condenado? Não vai encontrar nenhum. Realmente, nobre deputado, eu não apresento um só, porque já que os senhores que torturam, barbarizam, seviciam os escravos que são seus semelhantes e não sofrem qualquer tipo de repressão, por que os abolicionistas deveriam ser punidos por salvarem vidas?
A política, como eu compreendo, não é uma especulação dos homens. É uma religião. A religião da pátria, tão sagrada e obrigatória como o culto das verdades eternas que constitui a religião de Deus. Vossa Excelência. Vossa Excelência. Descrença, corrupção e incredulidade. Eis, pois, senhores, o sumário de todos os sintomas que oferece o país, sobre o tríplice ponto de vista por onde o consideramos. E quem, depois disso, ainda tão cego, que não divise nos horizontes da pátria a nuvem negra da tempestade? A pátria está principalmente em perigo quando princípios tão perniciosos como esses que apontei se insinuam por todo o corpo social, pois eles corrompem-lhe o sangue, gangrenam-lhe todo o organismo e tiram-lhe toda a força de coesão necessária para resistir à exploração produzida pelo choque de interesses sórdidos que tais princípios promovem com ampla generosidade. Senhores, da sociedade brasileira está gravemente enferma. As extremidades estão frias e o coração não tarda. Abandonava a religião da pátria para dedicar-me à medicina. O amor, meu amigo, o amor é uma chispa da luz eterna que penetra nossa alma e nela grava o cunho das coisas imperecíveis. Pode o que amou não ter possuído a pessoa amada e por exigência da natureza afeiçoar-se a outra. Amor, porém, nunca mais sentirá. Se de fato amou da primeira vez, se não tomou por amor, um sentimento transitório. Após o desencarne de Maria Cândida, esposei-me com sua irmã, Cândida Augusta, que sempre esteve ao meu lado, principalmente nos momentos de desculto à matéria, resignação e dedicação à minha crença. Thank you.
Era um presente de um colega. Ainda não sabia o motivo ao certo. Deu-me na cidade. E eu morava na Tijuca, a uma hora de viagem de bonde. Não tendo distração para a longa e cansativa viagem, disse comigo: ora, Deus, não hei de ir para o inferno por ler isto. Abri o livro e prendi-me a ele como acontecera com a Bíblia. Lia, mas não encontrava nada que fosse novo para o meu espírito. E, entretanto, tudo aquilo era novo para mim. Se não bastasse afinidade com o Livro dos Espíritos, a experiência com o médium João Gonçalves foi a certeza de meu desígnio. A crise de dispepsia que me abatia há 5 anos de tratamentos alopáticos fez com que aceitasse, ainda que desconfiado, a orientação do meu amigo Mário Lacerda. Fora Mário o encarregado à primeira consulta mediúnica. O que lhe traz aqui, filho? Um amigo que sofre de uma enfermidade e, pelo que vejo... O seu amigo médico sofre de náuseas. Tonturas. Vômitos. Ardências no estômago. A dor no peito não é do coração. Entregue-lhe este remédio. Peça-lhe para diluí-lo em água. Diga-lhe para seguir as orientações do humilde amigo. Nada me impressionou ver um homem sem conhecimentos científicos e até sem instrução regular discorrer com proficiência anatômica e fisiológica sem claudicar, como bem poucos médicos o podem fazer. Em pouco tempo de tratamento, a doença desaparecia. Recordo-me o que seria um dia decisivo. Influência física nenhuma senti. Mas moralmente já me tornara outro homem. Senhor, o salão da guarda velha já está pronto. Os assentos estão todos ocupados. Os convidados o esperam. Por favor, me acompanhe.
Com licença, senhor. Quero assinar o livro de presenças. Que os bons espíritos o acompanhem, senhor. Naquele dia me abracei com um cascalho para não rolar no abismo da descrença. E como aquela mão me impeliu para ele, quebrou a meus olhos e me fez patente o brilhante nele contido. Minha alma encontrou finalmente onde pousar. Posso dizer o meu credo espírita com o apoio de minha consciência e não por imposição de uma autoridade que me queira impor a fé. A moral cristã, iluminada pelos inefáveis princípios do Espiritismo, não pode deixar de modificar para melhor aquele que a procura não por dever, mas por saber que nela encontrará a paz do Espírito. Não sou, por minha fraqueza, capaz de analisar o que esta santa doutrina pode fazer pelo coração humano. Também não quero fazer qualquer julgamento para não incorrer no orgulho ou em falsa modéstia. Mas posso afirmar aos senhores que já compreendo os meus deveres para com Deus e os meus semelhantes, de modo acentuadamente mais diverso do que antes de ser espírita. Por favor, senhores, pois rogo um pouco mais de vossa atenção. Sei bem que já vos tomei vosso precioso tempo, além do necessário. Mas ao longo da minha vida, ouço dizer que fora da igreja não há salvação. Fora da verdade não há salvação. Mas eu pergunto aos senhores e senhoras, o que é a verdade? Pôncio Pilatos indagou a Jesus: diga, rei dos judeus, o que é a verdade? E o mestre, humilde e silenciosamente, abaixou a cabeça. E o Espiritismo? O Espiritismo não pede, não afirma que fora do Espiritismo não há salvação. Ele diz humildemente que fora da caridade não há salvação. Obrigado. Não sei como ele vai receber essa notícia. Preocupado no coração dele. Ah, Soares.
Soares, Soares, meu irmão, não lhe trago boas notícias. Por que tamanha aflição? É sobre o nosso irmão Adolfo. Leia você mesmo. Creio que está desequilibrado. Está louco? Por que cometer tal pecado em público? Adolfo expõe o nome de nossa família à ridicularização pública através de forças demoníacas. Mas o que houve, Soares? Meu irmão, Adolfo, adotou a religião dos demônios em discurso público. Religião dos demônios? O espiritismo. Uma religião de fantasmas, de pessoas falecidas. Religião de fanáticos que afastam os homens da pura e verdadeira religião. Espiritismo. A religião em que as pessoas se comunicam com os mortos? É. Eu sinto... Sinto o cheiro de enxofre das palavras dele. Meu Deus, só pode estar possuído. Precisamos buscar o auxílio da Igreja Católica para exorcizá-lo. Religião do politeísmo. Religião dos demônios. Que Jesus Cristo expulsou. Religião de Pitágoras. Buscam a pluralidade da existência como boa nova para atrair noviços. Como tiveste coragem, meu querido irmão? Como? Devo comunicá-lo o esprobo de nossa família. Não farás mais parte dela. Devo dizer-lhe, estimado irmão, que colocaste o nome de nossa família à execração pública. Estás sob influência de Satanás. Não creias mais em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, na Santíssima Trindade, na comunhão dos santos, na ressurreição da carne, na vida eterna, no Santo Papa, na Igreja Católica Apostólica Romana. Busque o auxílio de padres exorcistas para livrar-lhe deste mal, antes que seja punido por tamanha iniquidade. Concluo afirmando-lhe que não mais faz parte desta família. Seu irmão, Manuel Soares Bezerra. Dentre as reações adversas à minha escolha ao espiritismo, aquela me atingira profundamente a alma. Em resposta aos impropérios, escrevi-lhe uma extensa carta que me vinha do coração. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu dileto Filho, nosso Senhor e Redentor. Creio que a Igreja foi instituída por Ele para ensinar sua santa doutrina e que é assistida pelo Espírito Santo nesse santíssimo mistério. Creio na comunhão dos santos, na ressurreição da carne, na vida eterna. Não creio na lenda dos anjos decaídos, porque crer nisso valeria por negar a onipotência e a onisciência do Senhor. Não creio que o mal possa vencer o bem, eternizando-se como este no reino de Satanás. Não creio que um espírito criado pelo Senhor possa fazer-lhe frente, resistir-lhe e destruir-lhe os planos, e nem que o Senhor permita isso, servindo-se do rebelde para castigar o rebelde. Porque nesse caso, Deus não criou o homem para o bem e para a felicidade.
Não creio nas penas eternas, porque Deus é Pai. Não creio na infalibilidade do Papa, porque assim teríamos um Deus no céu e outro na terra. E a comunhão dos santos significa para mim a comunhão dos espíritos. Eis o meu credo. E digo-lhe que tenho fé viva e esperançosa. Esperança firme de subir com ele à sociedade de Deus na eternidade. Pouco nos resta de vida, a mim e a você. Pouco nos falta para nos encontrarmos onde, livres da obsessão da carne, possamos conhecer se tem ou não razão. Paz e amor em Jesus Cristo, nosso Senhor. Seu irmão, Adolfo. Amai os vossos inimigos. Agradecemos a todos os bons espíritos de luzes que quiseram se comunicar conosco e lhes pedimos nos ajudar para que possamos desenvolver e orientar a todos através das instruções que nos deram e que possamos, ao final desta reunião, cada um de nós sair cada vez mais fortalecido na prática do bem e do amor ao próximo. Desejamos também, ao mesmo tempo, que essas instruções sejam proveitosas para os espíritos sofredores, ignorantes, viciosos, que também pediram para assistir à nossa reunião e aos quais rogamos a Deus toda a sua misericórdia. Graças a Deus. Peço licença para uma breve intervenção, se possível. Bezerra, continuo ateu. E não somente por meus colegas, mas também por mim. Venho convidá-lo a um debate público, a fim de provarmos a inexpugnabilidade do materialismo contra as pretensões do espiritismo. E devo prevenir vocês que o materialismo já levantou extensa lista de nomes de médiuns fraudulentos, de ilusionistas que operam em nome de poderes imaginários, daqueles que largaram o suposto das forças psíquicas e fizeram declarações quanto às mentiras piedosas de que se viram envoltos, dos chamados sensitivos,
que reconheceram seus enganos e desertaram das fileiras espíritas. E, juntamente com esta relação, apresentaremos outro rol de nomes que o materialismo também levantou. Nomes dos experimentadores que provaram a inexistência da comunicação com os mortos, de sábios que não puderam verificar as factícias ocorrências da mediunidade, de observadores desencantados de qualquer testemunho de sobrevivência, de estudiosos ludibriados por vasta súcia de espertalhões. Esperamos que você e os espíritos aceitem o repto. Sim, meu irmão. Se é que posso chamá-lo, meu irmão. Aceitamos o desafio, desde que o irmão traga para o debate um infortunado que o materialismo tenha soerguido moralmente no mundo, um malfeitor a quem a dignidade humana tenha sido devolvida, um infeliz a quem o materialismo tenha restituído o riso, a alegria de viver. Os desesperados da alma a quem tenha sido restituído a paz do coração. E aqueles que sem rumo, sem bússola na vida, que foram arrancados das portas do inferno pelo materialismo, acontece isso, irmão. E aqueles nossos mais queridos irmãos, cuja morte arrebatou seus seres mais queridos, e que, enregelados na dor, será que o materialismo acenou para eles com a esperança? E as viúvas, órfãos, será que o materialismo apontou para eles a esperança também, para que não desfalecessem de dor, de desespero ante as cinzas do túmulo? Aquele que não perdoa foi ensinado pelo materialismo a perdoar? E os nossos semelhantes que vieram do berço cegos, mudos, paralíticos, deformados? Será que o materialismo ensinou a eles a serenidade, a resignação, para que enfrentassem com paciência, com compreensão, com justiça, o quinhão de lágrimas que a eles a vida reservou? Ah, amigo, se você conhecesse a lei de causa e efeito, a lei de reencarnação, e eu lhe pergunto ainda, o suicida, aquele que tem essa ideia fixa na mente, o materialismo teria tirado de sua cabeça este ato que é considerado o crime mais afrontoso ao Criador? O materialismo esvai-se. O materialismo não preenche a existência. O que fica é um vazio existencial, o que fica é um vazio espiritual. Traga, meu irmão, um só ser desventurado que o materialismo tenha tirado do cipó de sofrimentos neste planeta de expiação. E nós, espíritas, aceitaremos o repto.
Há quanto tempo o Francisco está com febre? 6 horas. Começou sem nenhum motivo aparente. Muito bem. Eu vou preparar um banho. A febre vai ceder. Não, não. Fique com o Francisco. Eu atendo. O que foi, senhora? O que aconteceu? Senhor, o senhor precisa me ajudar. A minha filha está muito doente em casa. Quando eu cheguei, ela já não tinha mais nenhuma força. O senhor precisa socorrê-la. Eu sei, senhora. Acontece que o meu filho também não... Eu imploro, senhor. Eu tenho medo de perdê-la ainda essa noite. Está bem. A senhora fique calma. Aguarde um segundo. Eu vou pegar meus instrumentos. Calma. Quem era, Adolfo? Uma senhora aflita. A sua filha está muito doente e necessitando de cuidados urgentes. Fique com o Francisco. Eu vou atendê-la. Não, meu filho. Senhor, em vossas mãos, deixo meu filho. Que assim seja. Mais. Bota a linguinha pra fora. Isso. Está bom. Está bem. Pode vestir a criança, senhora. Esses são os medicamentos que a senhora deve comprar. O que a sua filha apresenta tem cura. Me perdoa, doutor. Mas eu não tenho um centavo de réis para comprar o medicamento. Tome, senhora. Isto lhe será mais útil. Não posso aceitar. Não posso. O senhor não é de formatura. Ele não terá a menor utilidade para mim, senhora. Se eu não puder exercer o meu ofício em toda a plenitude, por favor. O médico verdadeiro não tem o direito de acabar a refeição, de escolher a hora, de inquirir se é longe ou perto. O que não atende por estar com visitas, por ter trabalhado muito e achar-se fatigado,
ou por ser alta noite, mau caminho ou tempo, ficar longe ou no morro, o que sobretudo pede um carro a quem não tem como pagar a receita, ou quem diz a quem chora à porta que procure outro. Esse não é médico. É negociante de medicina, que trabalha para recolher capital e juros dos gastos da formatura. Nós já temos inúmeras dívidas do Dr. Bezerra de Menezes. A senhora tem como pagar o medicamento? Procurei sem descanso arrancar de mim os maus instintos naturais e substituí-los pelas virtudes cristãs. Tendo fé, tenho esperança. E quanto à caridade, procuro tê-la o mais que me é possível. O homem vai na vida semeando boas e más ações, porque não há um que não pratique de umas e de outras. O mais puro espírito tem suas fraquezas. Nenhuma ação da criatura humana é esquecida ou desprezada. Thank you.
Amemo-nos uns aos outros, segundo a palavra do Mestre que nos reúne, sem desarmonia, sem discussões ruinosas, sem desinteligências destrutivas, sem perda de tempo nos comentários vagos e inoportunos, amparando-nos reciprocamente pelo trabalho, pela tolerância salvadora, pela fé viva e imperecível. Recordemos as palavras do Código Divino para vivê-las na acústica de nossa alma, seguindo o Senhor em sua exemplificação de sacrifício, de solidariedade e de amor. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém irá até o Pai, senão por mim. Ele hoje, ele é um espírito que ele coordena todos os médicos do espaço. Invocado todo dia na minha casa. Nós todo dia pedimos que ele dê uma assistência espiritual, que ele fique próximo, estenda as suas mãos, a fim de que a gente consiga, seja merecedor de receber a graça. Eu perdi uma vista. E nem parece, né? Então, nessa operação eu pedi não só o Bezerra de Menezes, como a outros médicos do espaço, que orientassem os médicos que estavam me operando. A humildade, a caridade, são um exemplo do Dr. Bezerra de Menezes. Foi um médico, mas fazia muita caridade, ajudava muitas pessoas, entendeu? São um dos maiores exemplos dele, a caridade, a humildade que ele tinha no coração. Quando eu me lembro que o Dr. Bezerra nasceu em 1831, e conseguiu o que ele conseguiu, porque a gente vai fazer um pouco mais de esforço para também conseguir ser uma pessoa melhor. Para mim, Bezerra de Menezes, se fosse ele católico, ele era santo já. Como era espírita, ele é um trabalhador do Cristo e benefício das pessoas carentes, e benefício de todos nós. Bezerra de Menezes é uma luz. Depois de Jesus, só Bezerra de Menezes, porque respeitando a Deus, porque o que ele fez, nenhum outro homem fez aqui, pelo menos no Ceará, no Brasil, porque do século passado, nascer aqui, se formar, ser o médico dos pobres, renunciar a tudo e aceitar a doutrina espírita, e divulgou a união, o amor pelo seu semelhante. Concluindo as palavras de Jesus, amai-vos uns os outros, como eu vos amei. Ele amou tanto que não ficou com nada da terra, mas ficou com tudo do céu.